Pessoal, mais uma vez aqui no sofá do Reinildo Ferraz. Estamos aqui com um artista aqui de Águas Lindas, Hernando, dos Gêmeos do Forró. O Hernando, ele é professor de dança, não é isso? Professor, músico, né? Tem uma dupla de forró junto com o irmão dele. E hoje ele está aqui no sofá do Reinildo Ferraz. Né, Hernando? Tudo bem? Deixa eu falar. Eu vi aqui histórico seu. Você tem um trabalho de dança junto com os idosos, né? Crianças, jovens, né? E doações também de bolo com chá nos hospitais, né? Como é que é isso? Você entra dentro do hospital com lanche ou fica lá fora, na porta do hospital? Na parte de fora, a gente fica na parte de fora. É um projeto para que a gente sabe que tem muitas pessoas que saem de casa de emergência, nem sequer tomou algo, lanchou. É verdade. Então, às vezes chega cedo no hospital e fica até tarde. E o lugar para dar fome é no hospital, você esperando lá a pessoa ser atendida. É gratificante isso. Hernando, me conta um pouco, quem é Hernando? Olha, Hernando nasceu no Mato Grosso, no Pará, e fui criado no Maranhão, em Bacabal. Vila Rica é um bairro? Eu só nasci lá. E você foi. Você nasceu lá e foi pra onde depois? Fui pro Maranhão. Ah, pro Maranhão. Bacabal. Aí até acho que uns 2 anos de idade, fiquei em Bacabal e viemos pra cá. Como é que surgiu essa questão da dança, do ritmo, né? Olha, eu como meus pais moram em Bacabal, lá no Maranhão, aí eu fui lá e comecei a fazer um projeto de dança, né? Começando dança na rua com duas pessoas. Você tinha quantos anos nessa época? Foi pouco tempo atrás. Eu comecei a dar aula de dança lá. A gente começou a dançar, na verdade, na rua. Aí a menina falou assim: Hernando, por que você não dá aula de dança? Junto, eu não conheci muita gente no Maranhão, né? Então uma ficou responsável pra fazer as blusas, a outra chamar a imprensa. Mas a questão de você ter todo esse gingado e dançar, isso foi de alguém? Você pegou aula ou é coisa sua mesmo? Sua, do seu irmão, que vocês começaram... A aprender. A gente nunca tivemos aula de dança, né? Mas a gente sempre observou o tempo do El-chan. Aí a gente ficava olhando eles dançando, então pegamos gosto pela música. Aí hoje somos os gêmeos do forró. Creio que vocês, as suas aulas de dança, usam muito música eletrônica, né? Ou uma música dançante, né? Que criança, jovem, velho e até quem já morreu quer balançar também. No seu show vocês cantam forró, né? Sim. Olha, o intuito do nosso projeto é trazer saúde através da dança. Então, eu sofri uma grande barra quando eu cheguei do Maranhão, que eu trouxe o projeto, dei aula nos presídios, nas praças. Então, eu falei assim, eu vou levar para Águas Lindas. Aí, o nome do meu projeto é Projeto Dançarte. E cheguei aqui e enfrentei uma barra, porque só tinha 2 alunas, né? E como é que você fez para poder chamar esse povo para participar? Outra vez eu vi você dando aula ali na quadra de lata, no Pérola, né? Eu vi muita gente ali participando, né? Como é que você fez para chamar esse pessoal? Foi aos poucos que eles foram vendo e vieram se achegando? Graças a Deus eu tenho sido visto na cidade e muitas pessoas têm me seguido, né? E sempre me acompanhando nos meus trabalhos, eu faço a arte... e peço a presença da comunidade, que é gratuita, a aula, e eu quero a presença deles, eu quero estar com eles. Então, para pessoas que só me veem nas redes sociais, elas querem estar do meu lado, elas querem tirar foto. Então, eu vejo muitas pessoas, olha, só te conheço na rede social, bora tirar foto. Eu falei, bora. E você é uma celebridade nas redes sociais, né? É um serviço que você gosta, tem muita visualização, né? Sim, mas agora eu estou indo para o Maranhão, devido a alguns acontecidos,
e eu preciso, vou só espairecer a cabeça, vou dar continuidade aos projetos lá no Bacabal, também tem um projeto de doação de brinquedos no Catucá, que é uma vila lá, e aula no presídio, na ressocialização de Bacabal. Deixa eu perguntar, agora vamos entrar na área política, né? Você tem intenção para 2020? Sim, eu já até publiquei nas minhas redes sociais que eu sou sim pré-candidato às eleições de 2020 e doa a quem doer. Vamos entrar nessa área agora, viu, pessoal? É, eu sei que vocês estão esperando esse momento aqui, né? É, o Hernando, você é amado por pessoas de bem e tem uma minoria que tem um ciúmes, ou é despeito, ou inveja, é ódio. Como é que você lidar com isso, Hernando? Como lidar com isso? Eu tenho pedido força a Deus, eu tenho sempre conversado, pedindo forças para superar tudo isso e tenho lutado muito, porque isso não está fácil. É, essas pessoas que ficam atirando essas flechas em você, que eu vi no Facebook, quando anunciamos lá que você ia sentar no sofá, teve muita gente elogiando e teve uns fake news. Falando coisas contra você, né? É os mesmos que é usado para apoiar, para simular. Quem são essas pessoas? São pessoas do mal? Essas pessoas são pessoas de diversas partes do Brasil, são robôs fakes. Uhum. Se você entrar lá nas redes sociais dele, você vai ver que isso é gente de toda parte do Brasil aí. É só para simular que você não é ninguém. Mas que mal você fez a essas pessoas para ficar te atacando assim, né? A verdade é porque essas pessoas... Na verdade, você fez o bem, né? Eu fiz o bem. Até fazer o bem incomoda, né? Incomoda, você vê que Jesus só curava e foi, né? Crucificado. É isso. E eu tenho feito os trabalhos e isso tem gerado inveja, porque as pessoas dos meus projetos passaram a ter carinho, a participar, a me defender nas redes sociais. E isso tem causado muita inveja. E aí tem certas pessoas aí que até ameaça já fizeram. Nossa. Mas já dei parte na polícia, o boletim. Mas você teme assim até pra sua vida, né? Sim, porque de fato alguns citam que esse mesmo é louco, né? Vai saber, daqui a pouco dá testado de louco dizendo que fez porque é louco, aí não se sabe. Mas a sua ida, a sua viagem agora pro Maranhão, você vai voltar, né? Sim, os meus sonhos são por Águas Lindas. Eu tenho sonhos, meus sonhos são tão grandes. Você realmente, eu vejo quando você fala que tem esse sonho por Águas Lindas, eu vejo que você realmente ama Águas Lindas, porque eu vi nos seus olhos que... Eu tenho um carinho imenso por Águas Lindas. Meu sonho é que a cidade ela seja vista com outros olhos, que seja a cidade mais bem estruturada. Assim. Cheguei aqui, tinha uma escola com dois... Duas salas, era uma casa com duas salas assim, né, onde a gente estudava. Onde o pessoal trazia cachorro dentro do ônibus, carrinho de ônibus. Nossa, era muito... Você acha que esses ataques é por causa disso? Sim, ó, depois que eu lancei meu nome aí, virou um inferno. Mas a minoria, né, tem dois, três aí que se aliam e acham que falam mal de mim vai adiantar alguma coisa, mas a comunidade já tem percebido quem ataca de fato, né? Mas pode, o cachorro pode ir para as redes latir, dizer... Você acha que esses fakes, né, que é colocado e falando a seu respeito, a gente vê que é falso, porque eu entrei lá e eu vi que não... Você tem notado, Não é real, né? Você acha que estão pagando para isso, assim, para poder... Sim, eles usam robôs, da mesma forma... Isso custa. Eu acho engraçado. Esse dinheiro podia ser usado para outra coisa, né? Porque eles não, para comprar pé de jabuticaba, R$25, cara. Né? Paga 200, 250 num programa desse para poder estar agredindo pessoas verbalmente. Por que não doa esse Você dinheiro? Você já levou isso na polícia, na delegacia? Sim, já fiz boletim de ocorrência. Porque não é. Olha, eu estava fazendo por exemplo, um parque, né? Um parquinho para as crianças, recebi apoio da comunidade. Tem gente até por aí dizendo que vai no Ministério Público para abrir minhas contas bancárias. Mas, né? Mas você não é político assim, não. Todos esses ataques que eu vejo desse cidadão contra você, eu percebi que eu acho que ele tem uma paixonite por você. Isso já comentaram nas redes sociais, alguns amigos já vernando, já. Porque não é possível o cara ficar grudado no teu pé e te ameaça e mostra a arma. Que danada é isso? Isso só pode ser de cara apaixonado mesmo, não tá? Tá apaixonado. Mas eu não amo ele, né? Também não tem nem porquê. Mas aí já tinha rolado alguma coisa antes e tal pra acontecer isso? Era o sonho dele, né?
Deve ter sido o sonho dele, né? Mas isso aí não, é paixão, deve ser paixão, eu não sei nem explicar o que possa ser. Não, deve ser uma loucura mesmo, né? É, loucura, eu tá com síndrome, tem alguma coisa errada aí. Tu sabe, assim, a gente brinca, mas tem uma coisa que é sério isso aí. Tem homens, né, que às vezes é apaixonado pela pessoa e sente que não vai ter, que não tem condições, aí parte pro mal, né? E passa faz até coisa agressiva. Por isso que já fiz um boletim de ocorrência, estou indo pro Maranhão. Inclusive, quando eu citei que ia pro Maranhão espairecer a cabeça, o mesmo correu na rede social para falar que ia pedir os advogados, que eu estava fugindo, né? Tipo, citando que eu estava fugindo. Ainda citou que depois que eu desabafei nas redes sociais, que eu chorei muito, né, citando que eu estava cansado, sendo ameaçado e perseguido, o mesmo ainda fez um comentário assim, já tem um líder comunitário chorando igual o Lula quando foi presidente. Será porque ele apagou o vídeo? Eu quero até informar a comunidade que eu apaguei o vídeo devido a uma missionária, Marinado, que eu quero agradecer de coração. Ela pediu para que eu apagasse o vídeo para não demonstrar fraqueza ao meu inimigo. Eu quero informar a ele, que eu tenho certeza que ele está vindo essa matéria, que eu vou voltar mais forte. Eu estou indo para o Maranhão, mas não por medo. Eu estou indo fazer os projetos sociais que eu tenho feito lá, fazendo aula de dança nos presídios de ressocialização de Bacabal e nas praças lá do Maranhão, em Pedreiras, e eu retornarei sim, porque os meus sonhos são por águas lindas e não é você que vai destruir isso, tá bom? Então você pode me ameaçar nas redes sociais, pode latir igual cachorro, pode fazer o que você quiser, porque eu tenho certeza que Deus não vai permitir que você toque na minha vida, tá bom? Eu tenho pedido sempre proteção, força, tanto para os meus projetos como para a minha vida, buscando, pedindo que ele me oriente para fazer o certo. Então não é você que vai me empatar e me impedir de fazer isso. E aqui, ó, só um beijo no ombro para você, recalcado. Muito bem, eu bati forte. Mas deixa eu te falar. Eu quero agradecer de coração a toda a minha equipe, a toda a comunidade, a todos os moradores de Águas Lindas que têm visto minha luta, que têm seguido meu trabalho. Eu quero agradecer aos mais de 10 mil curtidas na minha página, é sinal que meu nome está crescendo muito. Eu vejo o apoio, os comentários das pessoas me apoiando. Eu fico até, olha, quando alguém chega no show e fala assim, Hernando, eu vou te apoiar para vereador em 2020, eu e minha família. Eu fico assim, eu falei, meu Deus, as pessoas acreditam em mim. Então eu quero aqui agradecer de coração a toda a minha equipe e mandar um beijo a todos. Não vou citar nomes, que são muitos, mas em especial ao Remit Douglas, né? A tia, a dona Isabel, professora Hilda, esteve aqui no programa também. Ao Leandro Soares, a gente já tivemos uma picuinha, mas... isso faz parte da vida política. Né? Mas aí, quero mandar um abração e quero dizer também força a todos vocês que são perseguidos por esse babaca aí que anda publicando por diversos processos nas redes sociais. Muito bem. Você conseguiu abrir um pouco o peito, desabafar? Sim, estou mais vibrante, estou alegre por desabafar aqui. Eu quero agradecer também. Deixa eu te falar, o que eu vou achar bacana, viu, pessoal, é que esse quadro aqui e o meu YouTube, Facebook também vai dar uns 10 mil visualizações. Eu quero dar um carona aqui com ele. Quero pedir aos meus amigos que compartilhem esse vídeo para que mais pessoas possam saber quem eu sou, tá bom? Quem é Hernando do Gêmeos do Forró. E que curta nossos trabalhos na página Gêmeos do Forró, tá bom? Então, o meu carinho, o meu agradecimento. Obrigadão, e eu quero que você volte. Quando você voltar de viagem, vamos conversar para você vir aqui de novo. Traga seu irmão. Tá muito feliz. Obrigado.